Oi, gente, tudo bem? Sou Daniel Santiago e vou desvendar o mistério da música Quando a Fé Roge. É uma música que tem acordes um pouquinho mais sofisticados e então é de qualquer maneira bacana ter mais acordes no repertório, né? Então vamos lá. Primeiro acorde é Mi bemol com sétima maior mais a sexta e mais a nona. É esse acorde aqui, ó. Ok? O segundo acorde é Dó menor com sétima e nona. Então é esse acorde aqui. Ok? O terceiro acorde é um Sol menor com sétima, que é esse acorde aqui. Eu costumo fazer ele dessa maneira, com os dois dedos fazendo a pestana, né? E o quarto acorde, né, é esse aqui, que é um Fá com sexta. E esses quatro acordes, eles fazem parte da introdução da música, mais a primeira parte toda cantada, né? Então, ele fica assim. Gente, é o seguinte, aí agora a segunda parte da música, né? Que é isso aqui, ó. É um Sol bemol com sexta, tá? O segundo, o acorde, é um Si com sétima maior. O terceiro acorde é um Dó menor com sétima. E o quarto acorde é um acorde de Sol bemol com baixo em Si bemol. Então fica assim. E aí o seguinte, tem uma variação que aí já é indo para o final, que aqui vem, né? Quem de pé ficará, né? Se a luta acomodar, diga quem nos dirá. Aí sim, aí agora a gente vai para um Si bemol com baixo em Ré, que é esse acorde aqui. É igual esse aqui, só que na quinta casa, né? Então, aí Sol menor com sétima, aí Fá com baixo em Lá, pode ser aqui ou pode ser aqui, e aí um Sol bemol com baixo em Si bemol. Então, aqui, ó. É isso.